Bom, enfim, foi um ótimo evento. Aí eu vou ler para vocês aqui a manchete da matéria que saiu no UOL hoje. Marina faz campanha em reduto de defensor da liberação das drogas. E aí, a matéria é toda baseada no quão antagônico é a presença da Marina num lugar como esse lugar, no Baixo Augusta, esse lugar meio nebuloso e tal, onde o proprietário se diz a favor da liberação das drogas. Tá, descreve e tal, e aí tem uma pergunta, né, mas Alexandre, você, fala para Marina, pô, mas Marina, o Alexandre, ele é a favor do casamento gay, né, a favor da liberação das drogas, a favor do aborto, né, e como é que você lida com isso, né, e tal, não sei o quê. E aí ela respondeu de um jeito muito interessante, falando que ela sempre apoiou, por exemplo, o Gabeira, que a política é conviver com a pluralidade, que é necessário encontrar convergências mesmo em questões de divergências, e que ela apoiava mesmo a minha candidatura, estava lá para demonstrar isso, e que sabe que em todas essas questões existe a opinião pessoal, existe a crença pessoal dela, mas que existe também o Estado laico, que existe a competência do Congresso Nacional de avançar nos rumos da discussão dos direitos civis, em que, em qualquer situação como essa, em havendo avanço no Congresso, não, ela não poderia jamais interferir nesse processo, por ter essa consciência desse Estado laico e por saber que as crenças pessoais não podem interferir na condução das suas ações como presidente. É muito interessante porque o que está acontecendo com a Marina em relação a esses temas é a demonstração mais cabal do preconceito que se tem em relação ao fato dela ter uma crença e manifestar essa crença. Porque o Paulo mesmo falou, a grande divergência que existe, a grande dificuldade que existe para você avançar do ponto de vista legislativo em relação a essas questões, as dificuldades estão no Congresso Nacional. Elas estão representadas através das bancadas, da bancada evangélica, das bancadas mais conservadoras. No caso da Marina, é incrível, mas ela é evangélica, mas ela não tem o apoio dessas bancadas. Ela não tem o apoio majoritário dessas igrejas. O voto evangélico e o lobby conservador, ele é basicamente distribuído majoritariamente para Dilma e o resto para o Serra. Enquanto que a Marina não tem isso, e ela é a que mais tem que responder as questões, porque ela é evangélica. Então, uma discrepância, uma coisa meio estranha que acontece. E aí, Paulo, muito importante a gente refletir, porque é verdade, a gente tem essa dificuldade no Congresso, mas a gente sabe que essa base compõe também a base de sustentação e de apoio, na maioria das vezes, do próprio poder e do próprio governo federal, né? Então, sim, eu concordo em gênero, número e grau. É preciso a gente montar um time lá dentro, é preciso a gente avançar no debate, é preciso a gente pegar aliados de todos os partidos, é preciso a gente tratar esse tema como tema transversal e que independa de questões partidárias e até ideológicas em outras áreas. Mas a gente tem que ter uma ação de mobilização e de trabalho junto ao Executivo, junto a quem vai estar governando o país, para que a relação do Executivo com as bases, com a base de sustentação do Congresso, seja uma relação que aponte para determinados rumos. É verdade, você citou o caso da Cristina Kirchner, eu me enganei, é verdade, toda a ação legislativa foi em relação ao casamento, à união civil, mas houve esse avanço também no mesmo ambiente, nesse ambiente, sob essa ótica geracional que eu falei, também no caso da descriminalização da maconha. Ela mobilizou o Congresso, mobilizou a base dela, ela falou, vamos votar ali numa questão super simbólica, importante, referencial, de uma geração no caso da Argentina, consegue ser mais representada do que no nosso caso, né? Existe mais mobilização do universo jovem, dos setores reflexivos da sociedade em torno de candidaturas que representem determinadas bandeiras. Agora,
É muito interessante, porque a gente realmente tem um país que, em determinados casos, vive na idade da pedra, né? Porque olha como é que a imprensa trata esse assunto, né? Isso é muito sério, né? Tipo, a imprensa, ela, ao invés de falar, por exemplo, da diversidade existente nesse leque de candidaturas, incluindo pessoas que têm esses posicionamentos mais libertários, e o quão é importante, em quantos setores da sociedade poderiam ser representados, e quanta gente poderia discutir, e quanta gente poderia participar do processo a partir daí. Ou seja, ao invés de falar de candidatos que têm propostas e projetos legislativos baseados nas suas competências, ela fala da polêmica da Marina no reduto do cara da legalização das drogas de uma maneira simplista e estúpida. E a mesma empresa que fala isso é a empresa que já fez 10 matérias sobre a candidatura do Tiririca. 10. A Folha já publicou 10 matérias sobre a candidatura do Tiririca. Não é possível. Em nenhuma das matérias, fala que quem colocou o Tiririca para ser candidato foi o Valdemar Costa Neto, que quer se reeleger na esteira dele, que teve que renunciar ao mandato por causa do Mensalão, foi cassado, coloca o Tiririca lá para explodir de votos e vai entrar no vácuo. Então, quer dizer, todas as matérias tratam a coisa engraçada, ah, mas você não sabe o que você quer, ah, mas você não vai ser candidato, deputado, mas você não tem noção do que vai acontecer. E em nenhum momento fala do que é a real, a verdadeira realidade. Eu acho que a gente está vivendo um processo horroroso de overdose de pragmatismo, e a gente precisa de um re-app em relação ao pragmatismo, porque não é possível que a gente tenha que ceder às bases mais conservadoras que existem para conseguir maioria no Congresso. Não é possível que a gente tenha que ceder aos políticos mais escrotos que existem para conseguir mais minuto de TV. Então, do ponto de vista geral, é verdade, a Marina tem essa posição, assim como a Dilma, assim como o Serra. Mas eu acredito que, do ponto de vista geral, o fato da gente ter uma visão de cabeça aberta para o novo, para a diversidade política, para a diversidade de opiniões, uma opção programática no lugar da opção pragmática, que é essa opção que está infestando e destruindo a política, que por mais boas intenções que as pessoas possam ter, elas não conseguem romper com essas bases horrorosas e mofadas dessa política velha. Apesar de todas essas questões de cunho pessoal e dos posicionamentos públicos, eu acho que, a partir do projeto que a Marina representa, nós temos a possibilidade de um realinhamento histórico da política, nós temos a possibilidade de uma criação de uma nova bancada. De uma nova bancada. A Dilma, tomara que a Dilma, se for eleita, consiga romper com as forças que a apoiam no Congresso, que apoiaram majoritariamente o presidente Lula. Alguém aqui tem alguma esperança que isso vai acontecer? Sinceramente, vocês acham que a Dilma vai romper com o PR do José Alencar, com a base evangélica? Vocês acham que a Dilma vai romper com a estrutura que tem por trás do vice-presidente Michel Temer? Sinceramente, vocês têm essa esperança? Eu não tenho. É por isso que eu apoio a Marina. Porque ela fala do realinhamento histórico. Um realinhamento histórico dentro do Congresso Nacional para tentar criar essa nova bancada a partir das melhores cabeças. Para muita gente que está contaminada com o problema da overdose do pragmatismo, que já está viciado no pragmatismo, a risada é uma resposta para essa minha fala. Às vezes você fala assim, pô, esse cara está viajando, não vai acontecer nada disso. É uma opção. Eu respeito muito e sei de todos os avanços do governo do presidente Lula, sou defensor e brigo dentro do partido PV e fora de quem fica com a política da simplificação, que fica tentando de alguma forma menosprezar os avanços. Mas eu acho que a gente, como setor reflexivo da sociedade, tem que usar a nossa capacidade de discernimento. E a nossa capacidade de discernimento tem a ver com a construção de uma nova base, de um realinhamento histórico das políticas. Há setoriais dentro do partido, em contato direto com os movimentos sociais, que traduzem essas pautas para dentro da campanha. E é assim que a gente acredita que deve funcionar uma campanha. É...
Eu já ouvi críticas de companheiros e colegas e alguns amigos do PT que o Plínio pode dizer tudo o que ele está dizendo porque ele não teria nada a perder. Mas essa é a lógica do pragmatismo. Eu discordo um pouco. Eu acho que eleição é esse período em que a gente se agita, vai para a rua, vai disputar voto, vai disputar interesse da população, acaba a eleição e a gente espera outros 4 anos para poder voltar a fazer isso. Eu acho que o papel que a campanha tem é educativo, é pedagógico. Então, a lógica não é quanto a gente tem a perder se colocar essas questões na ordem do dia, à luz do dia, para discutir essas questões na rua. A questão é exatamente outra. O que é que a gente ganha com isso? Ganha na articulação dos movimentos sociais. O Alê estava falando assim, eu vejo o Alê bastante preocupado, é a segunda vez que eu ouço ele em menos de uma semana, né? A gente se encontrou em outro debate. Assim, tem uma questão da maioria no Congresso. Mas veja, em nome desta maioria, em nome desta governabilidade, se rasgou 25 anos de história. Acreditar que é possível uma governabilidade sem conflito ou tentar diminuir ao máximo os conflitos é abrir mão de fazer o que é necessário como reforma agrária. É abrir mão da necessidade de enfrentar pautas como a legalização das drogas, como a legalização do aborto. Porque, em nome dessa governabilidade, sem conflitos dentro do Congresso Nacional, eu sou obrigado a virar as costas para os movimentos populares. E é isso que o pessoal está lembrando nessa campanha. Veja, semana passada tivemos o plebiscito sobre o limite de propriedade da terra. A exemplo de outro plebiscito que realizamos anos atrás sobre a questão da dívida externa. O plebiscito da dívida, eu lembro que o PT foi para a rua, foi disputar, foi encher as urnas de voto. Nessa questão que é crucial e é uma questão absolutamente afim da história que o PT teve, eu não vi a militância petista tão aguerrida para disputar voto na rua da população para discutir a questão da reforma agrária. Porque os compromissos passam a ser outros dentro dessa lógica da governabilidade sem conflito. Então, eu não discuto o limite de propriedade, não faço a reforma agrária, só até o limite do que é possível e deixo a coisa rolar. Vamos ver se em outro momento vai estar melhor. Esta eleição está demonstrando que não vai estar melhor, né? O Paulo foi prudente em lembrar o Alê de que não, o Paulo não está eleito. Em nome desta governabilidade, é capaz da coligação eleger primeiro o Tiririca. E o Tiririca ser um que puxe outros parlamentares, mas deixe os melhores de fora. Os que não têm apoio da máquina, os que não têm financiamento ostensivo, grande, bacanudo dos bancos, das empreiteiras, etc., que têm campanhas modestas, que são campanhas que estão se apoiando nos movimentos sociais. É disso que a gente está tratando.